Olá, amiguinhos! Nós vamos começar a nossa aulinha hoje aprendendo mais um pouquinho dos sons das palavrinhas. Olha só o que temos aqui. Uma deliciosa sopa. Mas o que será que nós usamos para fazer uma sopa? Pensa aí. Agora nós temos uma deliciosa salada. Outra perguntinha. O que usamos para preparar a salada? Vou dar uma dica para vocês. O que será que nós estamos estudando? Isso! Legumes e verduras. Observe ali a imagem, quantas verduras e quantos legumes nós temos aí. E hoje nós vamos aprender o sonzinho de algum deles. Vamos começar? O que nós vemos aí? A alface. A alface, ela é uma verdura. Você sabia, amiguinho? É uma verdura. E como será que escreve a palavra alface? Vamos descobrir? Vamos ver qual é a primeira letrinha que nós usamos? Opa! É a letrinha A. Ó, a linguinha lá em cima, atrás do dentinho, ó. A letrinha L. Alfa. Que sonzinho que é esse, ó? Isso! É a letrinha F. Alfa. A letrinha A. Alfa. Tem o sonzinho da letra S, mas escreve com a letrinha C, ó. Alfa. C. Olha aí, amiguinho, que facinho essa palavra. Nossa, como é facinha de fazer. Alface. E quantas partezinhas tem essa palavra? Vamos ver? Alface. Observem que aqui nós temos 3 pedacinhos na palavra. Ou seja, essa palavra tem 3 sílabas. Muito bem. Olha só o que temos aí. Ela é toda vermelha. É a beterraba. Eu amo salada de beterraba. E como será que escreve a palavra beterraba? Olha lá. Que som que é esse? Letrinha B. B. Olha lá, letrinha E. B. T. Que som que é esse? É a letrinha T. B. T. Ra. Observem que o sonzinho está bem forte, ó. Ra. Tremeu a boquinha, a letra R. Só que dessa vez vai os 2 R's, ó. Ra. Olha ali. Se for um R só, ficará. Mas a gente não quer ra. A gente quer ra. Beterraba. Ba. Muito bem. Beterraba. Quantas partes tem essa palavra? Vamos descobrir? Olha ali. B. T. Ra. Ba. Observem que essa palavra, ela tem 2 R's no meio. Lembre-se sempre, quando se tem 2 R's, elas ficam separadas. Nós falamos juntos, mas quando escrevemos, nós separamos os R's, ok? Quantas partes tem, então? 4 partezinhas. Vamos para o próximo alimento? O próximo é a couve. Que linda essa couve, não é mesmo? Essa couve é uma verdura. E como será que escreve a palavra couve? Claro que você já sabe, é a letra C. Vamos ver? Olha lá, é o sonzinho do C, ó. Olha o O. Isso mesmo, amiguinho.
Que som que é esse, ó? Aê, amiguinha, letra V. Couve. Vamos ver quantas partes ela é separada? Couve. 2 partezinhas essa palavra tem. Muito bem. Agora que você já aprendeu algumas palavras, nós vamos fazer uma atividade. Vamos colocar o que aprendemos em prática, ok? Observe aí que nós temos um desafio. Nós temos uma cruzadinha. Ajuda do seu responsável, você vai escrever o nome de cada alimento. No Eclass, a prof deixou um banco de palavras para te auxiliar, ok? Espero que você tenha gostado da aula. Beijos, até a próxima!